E aí, gente, hoje a gente vai falar sobre um filme que eu achei sensacional, de 1933, Alice no Mundo das Maravilhas. Ah, esse filme todo mundo conhece, mas não, porque tem muitas sequências, tem sequências dos anos 40, 50, daí depois dos anos 80, 90, 2000, são muitos, né? E começou em 1900 e pouco ali, um muito bizarro, que eu também vou assistir bem direitinho, que eu só vi algumas partes. Mas eu vi num grupo de cinéfilos que esse filme de 1933 era muito bizarro, então resolvi assistir, óbvio, né? E não deixou por menos. É um filme que realmente ele foi feito para crianças, mas ele é muito assustador. Se eu fosse criança na época, ou se eu fosse criança agora e assistisse, seria muito, muito tenso. Me deixou um pouco triste, porque realmente assim, é um filme muito além do tempo dele. Tem efeitos visuais fantásticos. Um filme de 33, que a gente vê tanta coisas assim, né, assim bem rudimentares ainda, mas não, esse eu até fiquei bem impressionada, porque praticamente tem todos os efeitos que tem nos filmes continuam, né? Só que, claro, de uma maneira mais assim artesanal, né? Não tem computação gráfica nem esse tipo de coisa. Mas a pessoa que assiste esse filme não pode ir com a ideia que vai ter os mesmos efeitos, né? Daí já é ignorância. Mas enfim, eu fiquei chateada porque esse filme foi um fracasso. Ele era para ser lançado perto do Natal de 33 e ele acabou sendo um fracasso de bilheteria. Isso me deixou chateada porque, poxa, é um filme muito bom, só que realmente ele estava tão à frente do tempo que as pessoas não sabiam muito bem como lidar, né? E se eu não me engano, foi um dos primeiros filmes que é um completo live action, tirando pelo fato que tem um desenho ali dentro do filme sobre a Morsa e o Carpinteiro, que é bem famoso. Era o primeiro live action, então as pessoas acho que estranharam um pouco isso. Só que 6 anos depois já aconteceu o Mágico de Oz, que foi um sucesso de bilheteria, né? O mais famoso de todos. Outro fato que eu descobri procurando na internet, que eu fiquei bem chateada, é que a primeira vez que esse filme foi para DVD foi em 2010. Então ele não teve nenhuma época de VHS nem nada, ele não foi conhecido, literalmente. Exceto pelas pessoas que eu acho que pegavam pela internet, alguma coisa assim. Imagina o quão esse filme ele é escondido, e se eu não me engano, no YouTube tem ele completo, tem todos os Alice antigos completos. Eu pesquisei muito e não consegui achar sobre nada que falasse o que eles usavam nos efeitos, porque realmente tem uns assim que eu não entendo. Eu acho que alguns foram cenários assim de papelão, sei lá, mas tem uns e as máscaras eram muito macabras, que é bem aquelas fotos que aparecem de antigamente, as pessoas no Halloween com umas roupas muito estranhas e eles usam no filme como se fosse normal. E umas máscaras que eu não entendo como que uma pessoa estava ali dentro, sabe? Muito estranho mesmo. Então, de novo, não é um filme para quem está acostumada com desenho da Disney ou desenhos de muita computação gráfica. É para aquelas pessoas que realmente gostam do cinema e gostam de ver tudo que há entre os tempos, né? Agora a gente começa aqui com a nossa entrevista com a minha irmã querida, Gabriele. Oi. E a gente assistiu junto o filme, então a gente pode dar uma ideia melhor do que é. Então, eu já falei aqui que é muito bizarro e que os bonecos são muito assustadores, que eu não sei como que eles conseguiram fazer aquelas máscaras. E o que que tu achou do filme em relação aos outros, tu que leu o livro também, que eu ainda não li? É que assim, os filmes mais atuais têm um gráfico melhor, né? Os efeitos melhores, mas eu achei que esse tem a história mais fiel ao livro. É, eu É mais também. legal isso. Eu vi isso aí no site também. E eu achei, assim, bem diferente, né? Até os outros eu acho que fogem bastante do livro, porque ele é bem diferente. Até a gente estranhou, porque a gente sempre espera, já que a gente já viu muitas sequências, o filme andar quase igual e ele muda muito de caminho, assim, ela não É. faz as mesmas coisas, né? E tem cenas. São muito assustadoras, muito esquisitas. E eles também fizeram outros personagens diferentes, eles adicionaram uns personagens muito estranhos.
Eles misturam um cavalo com tartaruga, umas coisas assim bem esquisitas. E o que mais? Eu fiquei bem chateada, estava falando para eles antes que foi um fracasso de bilheteria na época, porque eu acho que o pessoal não estava tão acostumado, né, com esse tipo de filme assim muito bizarro e live action. É. Eu acho também. Eu achei legal que a música é do Dmitry Tchilkmykin. Eu acho que é assim que fala o nome dele, deve ser russo, óbvio, né? E é muito legal porque assim, toca muitas músicas que a gente usa até hoje, tipo música de ninar que a gente usa. Começa a tocar e tu já reconhece, então te dá um estalo assim, vai, ah, que legal, isso é uma coisa assim que também era do meu tempo, então não fica uma coisa tão longe, né? E eu não acho assim, eu vi uns sites também que não é um filme que envelheceu mal, porque os efeitos são muito bons. Eu achei assim, tu se surpreendeu com os efeitos Sim. também. Eu tava esperando uma coisa bem ruim, assim, bem rústica, e foi bem legal. Então foi bem diferente a minha experiência. E tu também? Agora a gente vai assistir o que é de 1900 e alguma coisa. Tu lembra de quanto que é? Não, É, né? Não lembro se é 1915 ou 5. Eu acho que é mais antigo. Pois é. É, em 15 tem um também. Sei lá, tem muitos estranhos. Eu quero ver todas as sequências para fazer um compilado de todos. É, quero comparar com os efeitos também, porque esse com certeza deve ser bem mais bizarro até. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo e assistam esse filme, porque vale a pena para quem gosta de cinema.